¿Estamos o no? ¿Ah? Aí estão os brothers da Brasília, nós junto aos demais irmãos do distrito. E aqui estão os mais novos bodes do asfalto. Fred, Tiri e Tiaguinho. O cara tá desaparecendo, bicho. É, rapaz, ele tá pegando a roupa do morro. Ei, minha linda! Cadê a linda do papai? Say bye pra câmera. Dá um beijo no tio, dá. Caralho. Valeu, valeu.